desejando ali. Tem umas curvas boas, né? Negócio que a gente, primeira vez que eu rodo ali, aí... Não conhece, fica mais atrás. Não vi nada, não vi nada. Pra quem conhece essas curvas aí é bom, né? Também não conheço não. Outra coisa, tu vai a primeira, tu não conhece ainda não.